Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Vamos fazer a nossa oração do dia? Papai do céu, muito obrigada por mais um dia. Te agradeço por cuidar de mim, da minha família e de meus amigos. Obrigada por sempre estar comigo. Abençoe sempre a nossa aula. Amém! Agora, vamos para o nosso calendário? Vocês sabem que dia é hoje? Hoje é dia de estudar! Então, vamos lá? Hoje é segunda-feira, dia 28 do mês de junho e o ano é 2021 e a nossa data ficou assim, 28 de junho de 2021. Você sabe me dizer como está o tempo hoje? O tempo está ensolarado? Nublado? Ou chuvoso? Estou muito feliz por ter você aqui. Boa aula!